Cuidado para não ser desenganados, porque muitos virão em meu nome, dizendo: sou eu. Amado irmão, amada irmã, é preciso nos tempos de hoje, nos tempos em que vivemos, muito discernimento. Há muito engano, muitas ilusões e distorções com a palavra de Deus. Jesus prediz para as pessoas que contemplavam o Templo de Jerusalém o que lhe iria acontecer em tempos futuros. Hoje também Ele nos abre os olhos para que percebamos os sinais dos acontecimentos como prova de que tudo passará um dia e, por isso, precisamos permanecer firmes, confiando no plano de Deus. Também a nossa existência aqui na Terra, apesar da beleza, dos dons, talentos, do sucesso que conseguimos, irá passar um dia. Sabemos que ela é limitada e as coisas que apreciamos hoje em nós, beleza física, fortuna, dotes, fama, poder, passarão. São coisas transitórias e que só estão aqui disponíveis para nós enquanto aqui vivermos. Jesus nos alerta sobre a brevidade da vida e das coisas temporais. Acontecerá também conosco, como ele disse, não ficará pedra sobre pedra, e todos esses adereços serão destruídos em nós. Esta é a realidade. No entanto, não precisamos nos apavorar, nem tampouco acreditar em todas as histórias que nos contam. Não nos compete saber o tempo determinado em que tudo isso vai acontecer. O próprio Jesus nos adverte: cuidado para não ser desenganados. Os sinais são evidentes na nossa vida. Os acontecimentos preanunciam as palavras de Jesus. Porém, precisamos apenas estar firmes e seguros, porque só o Pai sabe o dia e a hora, e é nele quem confiamos. O ser humano sempre passará por provações e dificuldades, guerras, fome, miséria, inimizades, divisão. Estes fatos estarão presentes na vida de cada um de nós. Não devemos nos angustiar por causa dessas manifestações. Porém, precisamos estar sempre vigilantes e conscientes de que aqui é só um tempo em que precisamos viver sob o olhar do Senhor. Filho, filha, cuidado com aquilo que os olhos veem, cuidado com aquilo que atiça os nossos sentidos, com aquilo que os ouvidos estão escutando. Cuidado, porque tem muita coisa que nos seduz, mas nos ilude e nos engana. Nem tudo que parece ser é realmente aquilo, nem tudo que está na capa é o que está por dentro. Nem tudo que aparenta ser brilho tem realmente brilho. Quando ouvimos falar no fim dos tempos, devemos ter esperança e saber que nós já vivemos esses tempos do fim, pois o fim do mundo, conforme diz Jesus, não tem data marcada, ninguém sabe quando acontecerá. Por vivermos nesses tempos do fim, devemos ter prudência. Existe muita gente que vive fazendo revelações sobre os últimos dias, marcando datas. E o que Jesus diz sobre isso? O Senhor nos ensina que é necessário nos preocuparmos com a nossa vida presente e concreta e buscar maneiras de contribuir para que o reino de Deus aconteça em nós e ao nosso redor. Quando o Evangelho diz que teremos tribulações, alerta-nos para as dificuldades da vida. Delas não podemos fugir. Mas mesmo em meio a tantas cruzes, nosso Deus não nos desampara. Nós cristãos, que nos mantemos firmes na fé, não precisamos pensar no fim do mundo. Precisamos sim cuidar para que a nossa vida seja cada vez mais parecida com a de Jesus. Não temas, irmãos,
Dias difíceis nos visitam, mas é nesse momento que devemos buscar com todo o nosso esforço a nossa salvação. Devemos estar prontos para o que vier e com a certeza de que se estamos trilhando o caminho certo, não há com que se preocupar. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, algumas pessoas comentavam a respeito do templo, que era enfeitado com belas pedras e com ofertas votivas. Jesus disse: Vós admirais estas coisas? Dias virão em que não ficará pedra sobre pedra, tudo será destruído. Mas eles perguntaram: Mestre, quando acontecerá isto? E qual vai ser o sinal de que estas coisas estão para acontecer? Jesus respondeu: Cuidado para não ser desenganados, porque muitos virão em meu nome dizendo: Sou eu. E ainda, o tempo está próximo. Não sigais essa gente. Quando ouvirdes falar de guerras e revoluções, não fiqueis apavorados. É preciso que estas coisas aconteçam primeiro, mas não será logo o fim. E Jesus continuou: Um povo se levantará contra outro povo. Um país atacará outro país. Haverá grandes terremotos, fomes e pestes em muitos lugares. Acontecerão coisas pavorosas e grandes sinais serão vistos no céu. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pai amado, Pai querido, livrai-me das falsas doutrinas em que quer nos tirar a paz. Sei que o que está passando já era previsto por Ti. É na Sua palavra que devemos nos apoiar. Senhor, nos dê a coragem necessária pelos tempos difíceis que vivemos e que viveremos. Nos mantenha de pé quando os ventos mais fortes vierem anunciando o fim. Somente o Senhor é detentor de toda a verdade. Nos dê sabedoria e discernimento para que não venhamos a nos abater, por mais difícil que sejam as circunstâncias. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, proclame nos comentários com muita fé: Senhor, sei que estás comigo. Compartilhe esta palavra, faça parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela tua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe. Thank you.